Fala galera, aqui quem fala Vagabbss, manos, com mais um vídeo aqui para vocês de Fortnite. E gurizada, hoje lançou a temporada 8 e obviamente junto com ela lançou os desafios da semana 1. Então nesse vídeo vou dar algumas dicas de como resolver esses desafios. O design dos desafios mudou, tá bem mais bonito agora. Enfim, o primeiro desafio é para você visitar todos os acampamentos piratas, 7 ao todo espalhados pelo mapa, tá manos? Então eu estarei mostrando para vocês o local exato de cada acampamento pirata que está no mapa. Um deles fica bem do lado do Parque Agradável, onde era uma mansão antiga abandonada, uma mansão assombrada, vou dizer assim. Agora lá tem um acampamento pirata. Bem perto da Praia da Preguiça também tem outro acampamento pirata, né, no novo local do mapa. E lá perto do vulcão, que também, né, é novo local no mapa, tem também outro acampamento pirata para resolver esse desafio. Perto da cratera empoeirada tinha uma casa abandonada e quebrada, né? Agora nessa casa tem acampamento pirata também. E lá no lago congelado também tem do lado uma casa que possui esse acampamento pirata. Lá perto de Campos Fatais, em cima de uma montanha, tem uma casa lá no topo, né? E nessa casa também tem um acampamento. E o último acampamento do mapa fica lá naquela ponte, manos, que divide, né, o bioma de deserto com o bioma normal aí do mapa. Fica bem ali na frente da ponte, né, esse acampamento gigantesco pirata aí. Então esses são os locais dos 7 acampamentos piratas espalhados pelo mapa, e você tem que visitar todos para completar esse primeiro desafio. O segundo desafio é para você vasculhar baús na Via do Varejo ou no cruzamento da Sucata. Você tem que pegar no total 7 baús nesses dois locais aí. Outro desafio possui estágios. O estágio 1 é para você causar dano com uma espingarda e uma arma explosiva em uma única partida, ou seja, em uma partida só você tem que causar dano com espingarda, não importa o quanto de dano, e também com uma arma explosiva, pode ser granada, bazuca, lança-granada, enfim. O segundo estágio é para você causar dano na mesma partida, usando um rifle de assalto e uma pistola. E o terceiro estágio, causar dano na mesma partida, usando um rifle de precisão e uma submetralhadora, ok? Agora vindo aqui para os desafios exclusivos do pessoal que possui o passe de batalha pago. O primeiro deles é para você visitar um rosto gigante no deserto, na selva e na neve. Então, manos, o rosto gigante lá no deserto fica atrás daquela cidade antiga, onde tem uma coroa de carros em cima, tá ligado? Bem fácil de achar, onde eu estou mostrando aí para vocês. Tinha uma missão na temporada passada bem nesse local aí. O rosto numa montanha de neve fica bem perto da Aldeia Alegre, numa montanha, né, bem no fim do mapa, né, digamos que virada aí pro oceano. E o rosto gigante na selva fica lá no antigo bosque lá murioso, né, onde mudou todo o mapa agora nessa temporada, bem perto do novo local Degraus Divinos. Bem do lado tem uma montanha que possui esse rosto aí, bem fácil de achar também. Visitando esses 3 rostos gigantes você completa esse desafio. Outro desafio é para você usar um respirador vulcânico em diferentes partidas, em 5 partidas diferentes. Respirador vulcânico fica lá perto do vulcão, obviamente, daquelas paradas que você voa pra cima e pega suas a delta, tá ligado? Exatamente o que eu estou mostrando aí para vocês no vídeo. Enfim, em 5 partidas diferentes você tem que, né, usar um deles. O penúltimo desafio dessa semana é para você obter uma eliminação com uma espingarda, um rifle de assalto e uma arma explosiva. Não precisa ser na mesma partida. E o último desafio dessa semana 1 é para você causar dano a um veículo dirigido por um oponente, 200 de dano. Ou seja, o seu oponente está lá andando de quadra jato ou driftboard, você tem que causar dano no veículo, não no oponente, tá? No veículo, assim você completa esse desafio. Mas então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo e espero também, né, que eu tenha ajudado a você a resolver os desafios da semana 1 dessa temporada 8. E se eu te ajudei, você também pode me ajudar me apoiando na loja, colocando meu nick. Eu ficaria muito grato aí com a sua ajuda, ok? Então é isso. Deixa o like porque não custa nada e vai estar me ajudando demais. E mande esse vídeo para seus amigos também, para eles ficarem sabendo de como resolver os desafios dessa semana 1 da temporada 8 aí, né, para eles uparem o passe de batalha junto com vocês. Então é isso, galera, aquele abraço, se vemos no próximo vídeo, valeu, falou, e eu fui!